Lenilson, permita! Cuidado, explosão! Bom trabalho, Danielson. Ok, rapazes, venham comigo para o ponto de agrupamento. Vamos lá. Tô aqui! Soube o que aconteceu com o Sargento Percy? Só que ele foi morto. É, ele tava tentando se render e os filhos da puta estraçalharam ele. Mas não foi só isso. Merda! Metralhadora, primeiro andar! A cobertura! Cuida dos flancos! Abertura! Chucrutes, primeiro andar! Arrebenta! O melhor que podemos fazer é manter a posição! Não vamos deixar chegarem aqui! Tenho granadas extras, se precisar! Defendam sua posição! Vamos, eles precisam de cobertura! Seu Daniel. Weitermachen. Ah! Wo ist Feldwebel Hartmann? Keine Ahnung. Ich glaube, er ist in der Kriegszentrale.
Vejam as janelas! De olho naquelas vitrines! Tem algo errado, silencioso demais. Prestem mais atenção! Fiquem calmos, em cobertura! Metralhadora, saiam da rua! Avancem e encontrem uma brecha! Parecem bons. Tem gasolina. A bateria funciona. Precisamos de uma carona pra embora. Tenente, acho que consigo fazer ligação direta. Que grande surpresa. Vá merda, estudado. Certo, vamos indo! Preparem-se, rapaz! Daniels, baixe uma parede! Abre o buraco! Derrubem todos, né? Se afastem! Forçando! Avancem! Precisamos limpar o saguão! Sussman, pra direita! Aiello, esquerda comigo! Styles, primeiro andar com o Pearson! Certo! Para já! Eles estão... Jesus. Ah, merda! Você foi bem, Daniel. Vamos, comigo. Usa termita nas armas! Vamos abrir essa porta! Pronto, último a 150! Tá cheio de chucrute! Temos que varrer a área antes de atacar a 150! Derrubem ele!
enviado ao 3º batalhão para obter suprimentos. Não, fomos cortados. Nos perdemos. Daniels, o que você está fazendo com essas bandas? Consegui munição, caras. Olha aqui. Ele é o velho Papai Noel. Põe debaixo da nossa árvore. O que trouxe? Chocolate? Meias secas? Merda! Chucrutes na colina, 12 horas! Na emperrada! Daniels, acabe com eles! Vamos continuar avançando até o ponto elevado!